Futebol é momento, um podcast e um programa para maluquinhos da bola. Para quem não liga assim tanto, é fácil simplificar o futebol. Quem tem a bola ataca, quem não tem defende. Já para não falar naquela malta de quem confessa às vezes temos inveja, que é aquela malta que no dia seguinte ao jogo de que nós não nos cansamos de falar, só pergunta: houve jogo? Mas nós, nós é que sabemos o que é esta coisa do futebol e o que mexe connosco. Se é sportinguista, é natural que queira elogiar o almoço que lhe está a saber pela vida. Saindo-lhe um, este bitoque está aí ó, Se é bem fiquista, tenho a certeza que quer adotar o João Neves e dar-lhe tudo o que ele precisar para continuar de encarnado a varrer o meio campo com aquela classe e poder dizer lá, lá, lá vai o meu rico Jones Snow. Se é portista, é natural que queira mudar o número da sua porta para 50 e dizer que mora num 5-0 e quer viver lá para sempre. O que eu queria conseguir dizer na abertura desta edição do podcast do Futebol em é Momento é que todos nós passamos a vida a ver e a debater futebol, todos nós não passamos daquele puto que apareceu ontem na transmissão do Manchester United-Liverpool que a Sport TV teve a sorte de transmitir e nós a sorte de ver. Quantas vezes na nossa vida nós não somos mais do que aquele miúdo? Uma mistura de risos e lágrimas sem discernimento nenhum, nem compostura. Só nos rimos à parva e se estivermos na bancada abraçamos quem aparecer, sei lá o nome daquela pessoa que é aquela só onde é que vem, cagando a golo. Somos aquele puto em delírio, o corpo todo em desalinho, o rosto sem calcular como é que está a aparecer aos olhos dos outros. Neste caso, milhões de pessoas a olhar para aquela euforia nos ecrãs das Sport TVs da vida em todo o mundo. Todos a perceber muito bem que aquele puto somos nós. Tantas vezes na vida já estivemos ali, naquela bolha de emoção, amor e entrega absolutamente irracional a um emblema. Às vezes é uma alegria assim, outras é só uma depressão da idade das trevas, choque e horror, conforme a bola entre ou oh, raiz apartam, bata no poste e sai a filha da Ganda. É que futebol é momento e um sportinguista acha que o título já não foge, mas um Benfiquista acha que ainda pode cair para o seu lado e um Portista acredita firmemente que ainda vai a tempo. Ou não? Porque o mesmo sportinguista pode achar no minuto seguinte que isto ainda vai dar Sporting, vai ser uma barraca e vai ser horrível outra vez e o mesmo benfiquista pode já não ter unhas por sofrer por antecipação de poder levar em Alvalade ou em Marsella com novas réplicas do sismo do dragão e um portista pode ao mesmo tempo estar na fúria de concluir que este ano em maio vai querer emigrar não interessa o que nos une e o que interessa é o puto do United que achava que hoje ia ser gozado mas afinal deve ter sido por um dia epá, o rei da escola ele chegou lá, olha, olha, tu, tu apareceste. Pois é, United, oh é, olha, é, oh é. Olá a todos. Aqui é a turma do Futebol em Momento, está junta, respondeu à chamada e o sumário é continuação da matéria da aula anterior. E vai ser assim mais nove jornadas. Pronto, era isto que eu queria dizer. E depois Ora, disto vamos está, embora. Está, exatamente. Está ah, feito. Até quinta, minha malta. Até quinta-feira. Como é óbvio, pô. <laughs> Onde é que tu andas hoje, Nuno? Muito bom. Uh, continuo no Uruguai, mas vou voltar. Acabo o podcast e vou para o aeroporto e vou para Lisboa. Muito bem, uh, aqui à minha frente, quinta-feira lá estaremos então, para receber outro Uruguai. Para receber outro Uruguai, sim. Ah, é? Quinta-feira ah, é? vai estar cá, seba coates, no programa mesmo. Ao vivo a cores em direto. Eu vejo se da... um não me ponho aí à frente, não. senão não ainda me varre. Mas, uh... Vai ficar ao teu lado? Olha, vai ficar ao teu lado e -te aviso-te já. Ombro a ombro? Vais-te vais assustar, porque ele é muito grande. Ele é mesmo muito alto. Ele é que se vai assustar comigo, pá. <risos> <risos> Porra, Olha, tá estavas inspiradíssimo ontem. Hoje, não, é que eu estava eu eu, eu, eu a ver forte, aquilo. Estava? E, e, e para já o jogo foi o que foi, não né? é? Um... Eu fiquei irritado. Sabes que uh, irritado. És, o United, vamos ver isto de forma... Técnica, não joga nada. Joga não muito, joga nada, muito pouco. Nada. Pô, mas o futebol tem isto. O, achei o Liverpool sempre melhor, sempre a controlar, mas depois há um passo que sai mal, há uma jogada há que sai. Há um 2x2 né? e pronto, e vamos lá. Pum. E acontece uma coisa. Esse gol, esse 2x2, matou é, me pá. É que o 2x2 dois dois é um mau passo do Darwin. Mas só pensas nas apostas, não é? Pá. Claro. É brincadeira. E estava a pensar também que já o acabavam. Tu achas que eu preocupo-me com o Liverpool? Ou... <laughs> Exato. Já, já, já acabavam com aquela regra de uma pessoa que quando tirar a camisola leva cartão. É absurdo, é absurdo, é completo. É é, mas enfim. Deixa-me um só cometer, cometer uma, uma inconfidência por causa do jogo de ontem. Acho que toda a gente ontem uh, viu o jogo. E eu mandei uma mensagem ao Pedro Henriques que estava uh, a comentar o um jogo. E ele diz: vais comentar. Pá, que, que, quando se está a fazer o comentário ou a narração de um jogo desses é uma alegria em cima de uma alegria que é tu, nós estamos nesta vida porque nós adoramos futebol podias estar a ver como nós estivemos, cada um em sua casa a ver o jogo, mas estar a fazer a narração o, os comentários do jogo é uma, sim, sim. o Pedro é uma... e o Miguel Pratos estiveram muito bem e eu não sabia, triste que estava lá em Trafford. sim, também, exatamente incrível, loucura eu lembro-me de ter jogo. feito aqui na Sport TV uma vez um jogo, eu não sei era Portsmouth não sei com quem, e ficou 7-4 <laughs> e, e eu lembro-me de sair daqui e ir para casa a pensar pá, que sorte, que so não só ter visto como ter podido narrar este jogo pá. 7 a 4 foi incrível já não sei com quem é que foi mas também já não me lembro o que é que jantei ontem uh, bom, vamos começar vamos o lá, Sporting então. despachou a boa vista manteve um registro impressionante de 100% de vitórias em Alvalade na Liga 6 a 1, sem Pedro Gonçalves, Ruba Amorim juntou Morita e Ulman no meio campo outra vez, poupou o Gonçalo Inácio para depois ele marcar Iocas como ele disse no fim do jogo, Ruba Amorim muito <laughs> bem. Qual é a solução? Então qual é a solução? Põe o Gonçalo Inácio a marcar o Iócar. Lançou a sua versão mais atacante nas alas, com o Catama e Nuno Santos ao mesmo tempo, meteu os dois pontas de lança que tem no plantel, logo no início, mas começou a perder, Cláudia. Olha, começou a perder, e aquilo foi um, assim, uma espécie de um susto, não é? porque de repente, tão cedo, uh, o, o Boa Vista faz, faz logo o golo. É possível um golo ser meio frango, meio gandagolo? É, eu acho que o frango israel não fica nada bem. Sim, mas é um gandagolo. Mas depois o é Marco um gandagolo. Tá, tá, dá-lhe dá bem, não dá era é fácil bem. fazer aquele golo, dá-lhe uma bomboca. Sim. <laughs> O não sei se está técnico. no cagando a gola ou não Ah, não vamos dizer já nada sobre isto isso Isto foi 6 a 1, mas o Boavista entrou No 44 quarto minuto da primeira parte A ganhar, portanto Esta avalanche de golos ainda demorou a mas, chegar Mas eu acho que independente, isto é a minha opinião O Barbosa se calhar esteve lá e até tem alguma coisa mais uh, Inteligente para dizer sobre isto <laughs> do que eu Eu isso. acho que o golo que é anulado ao trincão Que é logo a seguir Não conta, mas conta ou seja, conta animicamente para a equipa perceber que era. Era um, cap... era um grande gol também. Era um grande gol Mas conta animicamente para a equipa perceber que. É pá, não, ok. Uh, é é possível. Não não vamos já aqui. Mal seria se não fosse possível, faltava tanto. Mas percebo o que queres dizer. Sim. Mas eu acho que é importante teres logo aquela aquela reação. Acho que o Sporting tem ali algumas jogadas uh, muito boas. Uh, eu sei que às vezes tem esta discussão de princípio com o Pedro Alexandre dos Santos Barbosa. Uh, no meu gosto por Nuno Santos e aquilo que ele dá, dá à equipa, ontem mais uma vez com muitos passos para, de assistência, uh, e portanto, mais uma vez, um jogador. Aquele de letra que ele tem, aquele Sim, de letra, aquilo era um golaço, dava -se, o Ióqueres. Ainda assim, penteia assim a bola, tipo para Foi contra o Boa Vista que ele marcou dele. o gol. É contra a Boa Vista. Que ele faz o gol Sim, de letra, é. foi contra a Boa Vista, é. foi. É. Foi, Sim, foi, passado. foi, Foi, Eu acho que, passado. que, é contra, Não, acho que é. Não, mas palhar, eu tenho mas a certeza. É, é, é mesmo. E, e depois, acho que o Sporting tem a felicidade de empatar no minuto certo, antes do intervalo. Acho que é sempre melhor ir empatado para o intervalo, como quem diz, olha, está tudo igual como no início do jogo e, portanto, vamos lá embora. Todos os minutos são bons para marcar, mas acho que é sempre melhor ir empatado para o intervalo. E depois, depois na segunda parte, foi todo um, um, um festival diferente. Não sei, Nuno, se tu pudeste ver o jogo aí ou viste alguma coisa aí no, no Uruguai. Um, mas só de saber da de, do de, de como ficou e Ócaras e aconteça o que acontecer quem ganha quem ganha o campeonato é a figura desta desta liga. Sim concordo tem tem, tem tido uma época uh, fantástica uh, por aquilo que que, que trouxe para a, para a equipa do Sporting e também pelos números que apresenta não há não há que fugir e, e, e há que concordar que, que o neste momento, tem sido a figura do, do Sporting e do campeonato, uh, pelos gols que tem neste momento marcados, pela, pelas assistências também uh, e, e por tudo aquilo que oferece ao, ao ataque do, do Sporting. Uh, eu concordo com a Cláudia, eu acho que esse gol do trincão anulado uh, deu para perceber à equipa que. Que, que conseguiam ganhar o jogo com maior ou menor dificuldade. Acho que se calhar eh, estavam mais, mais, mais intranquilos os adeptos nas bancadas em si do que os próprios jogadores no, no campo. Não sei eh, porque começamos também a, a chegar a uma fase em que, em, em que os nervos eh, se mostram mais à flor da pele, porque, porque a, estamos, a margem para a, recuperar é, é cada a, a vez poucas mais jornadas, poucas jornadas, hum. poucas jornadas do fim. Mas o Sporting criou, criou oportunidades, depois fez esse gol do Trincão que foi anulado, mas teve, teve ali uma outra oportunidade, o próprio Iocas, que não conseguiu fazer, fazer golo durante a primeira parte e acaba por marcar num momento que eu acho que é, que é chave para o jogo, que é antes do intervalo, um, e sai para o intervalo com, com empate. E, e a sensação que, não sei no estádio, mas a sensação que eu fiquei que seria na segunda parte uma questão de tempo até o Sporting conseguir conseguir ganhar o jogo porque o, o, o Boa Vista é certo que entrou, entrou a ganhar e, e concordo que foi um, foi um golaço do Marco Tá, uma execução uh, muito boa, uh, também concordo que o Franca Israel poderia ter feito melhor uh, principalmente depois uh, depois do erro que o erro é, é o, o aliviar a bola para, para ali para a frente uh, mas depois ficou ali muito à, à espera do que, do que ia acontecer se calhar não Ninguém acreditava que o Marco conseguia uh, fazer, fazer aquele gol. Uh, segunda parte foi toda do Sporting e foi uma questão de tempo até, até entrar o primeiro, e o Paulinho fez, uh, e depois foi, foi o Sporting a, a, a cilindrar, a não, a não tirar o pé do acelerador e a querer fazer uh, mais golos. Uh, e o Boa Vista nunca conseguiu na segunda parte incomodar, incomodar uh, o Sporting. Uh, eu acho que são 75 golos uh, que o Sporting Uh, tem, uh, o que mostra uh, muito daquilo que tem sido também a época do, do Sporting e que se calhar explica também o porquê de estarem em primeiro. Sim, uh, eu vou pegar nessa deixa, só para deixar aqui o número, o Sporting tem 75 golos marcados na Liga, são mais 15 que o Benfica, mais 25 golos marcados do que o Porto e mais 20 do que o Sporting de Braga. 117 em todas as competições. Eu não sei se o Sporting vai ser campeão, mas... Uh, estes golos todos, ganhou 4-1 ao Boa Vista, ganhou 8-0 ao Casa Pia 5-0 ao Braga, 5-1 ao Astoril 5-2 ao Vizela, Barbosa isto são é um números de campeão Sim, para já sim, uh, mas ainda faltam 9 jornadas e portanto ainda muita, muita discussão vai haver acho 27 que, pontos sim há muito ponto, muito, muito jogo para disputar uh, e apesar do Sporting uh, até o estar a ser a melhor equipa e eu acho que sim, a Ruben disse isso no no, no final do jogo, eu concordo, acho que tem sido a equipa mais completa, a equipa que mais tem jogado. Agora, a verdade é que isto ainda não acabou. E, portanto, eu acho que isso, na cabeça de, de Ruben e da equipa, acho que está claramente presente, ou bem presente, esse tipo de, situação, de situações, que as coisas ainda há muito para, para jogar e para discutir e, e as dificuldades que ainda vão surgir. Estava a olhar um bocadinho aqui para, para os golos, e tu falavas dos golos, e, e, e fala apenas de liga, não sei se isto tem alguma coisa, mas se calhar pode ter a ver. Iocas uh, tem 22. Uh, Rafa aparece do Benfica, aparece uh, sendo o quinto elemento com 12 golos. O próximo é isto da lista dos melhores marcadores. Angel de Maria está em 15 º com 8 golos. O primeiro do Porto aparece em oitavo. É a Vanilson com 11. Eu não sei se isto. Uh, a importância que que os avançados das equipas têm nas suas equipas e na produção das suas equipas. Um, isto é, acho que é um dado relevante. Jokers em primeiro, com 22 golos. Banza do Braga, 19. Mujica do Arauca, com 16. Hector Hernandes dos Chaves, com 13. Depois surge o Tal Rafa, com 12. Cristo, com 11. Paulinho, com 11. Evanilson Nilsson, com 11. Tens um Pedro Gonçalves aqui com 9. Enfim, tens uh, vários elementos do Sporting. Um do, do Benfica ali entre os 10, uh, e Evan Nilson também do Porto com 11. Portanto, uh, eu acho que isto é um, é um dado relevante também para aquilo que tem sido a, a produção das equipas. Sendo certo que uh, o Sueco o e é em grande destaque, mas é impossível não falar do jogo de ontem sem falar de Paulinho. Paulinho tem aquela enorme capacidade de. Às vezes enervar os adeptos, como ao miúdo de, de Old Trafford, às vezes fazer os adeptos fazer aquelas figuras, não é? Uh, ou seja, é um jogador que, ao contrário de Óqueres, uh, o adepto do Sporting acha que dele sai sempre golo. Uh, o adepto do Sporting, quando vê o Paulinho com a bola, primeiro enerva-se primeiro <laughs> e depois espera para ver o que é que vai acontecer. Uh, não é. Como é que eu hei de explicar? Não é que eu, <laughs> Olha, faz-me lembrar o Rashford no jogo do United. Falhou-me um golo. <laughs> <laughs> sim, sim. aos preso. 93 mais qualquer coisa sabem né? aquilo que toda a e gente e diz mal toda a gente diz mal mas até eu marcava. É porque aquilo. Sim, mas essa é, essa é a frase de quem está na bancada. Exato, claro. Exato, exato. É que nós não jogamos à bola. <laughs> é aquilo que eu acho em relação a, a, a Paulinho. Porque mesmo olha os números que o Barbosa apontava aqui. Uh, tem uns golos na liga. Estou, falei exclusivamente Exatamente. Liga, mas mesmo ontem, ele marca e assiste. Ele sim, marca sim. dois golos e assiste. E, uh, e assiste no, num igual. Assiste num, num gol muito, muito importante para, para o Sporting. Mas eu, eu acho que é isso. Acho que às vezes Paulinho tem essa capacidade depois de fazer coisas, que parece, de não fazer coisas. Que parecia o mais simples Sim, mas, mas ontem muito bem, muito sim, bem. Sim. E eu acho que uh, a importância já, já, quer o Nuno, quer a Cláudia referiram aqui da importância do gol do empate antes do, do, do intervalo eu acho que isso foi fundamental porque eu não acho que o Sporting tenha feito uma primeira parte uh, por aí além acho que emperrou ali em, em, muitos, em muitos momentos Uh, mérito para, para o Boa Vista, mas também a determinada altura, às vezes, o jogo não percebes que o Boa Vista, aqua, uh, aquela contenção e aquela pressão defensiva mais, que fez, que Tu -se rápido, percebeu-se a altura que o Boa Vista era impossível fazer sim, aquilo sim, no jogo sim. todo. O não, Boa Vista mas... ia estourar, não? não? o Boa Vista, uh, enfim, foi ao foi a, a, limite, foi à baliza no início, fez o golo e depois foi, eu diria que foi praticamente defender. Uh, Boa teve 50 o jogo, e tal minutos sem fazer um remate à baliza dos Mas o Sporting, na primeira parte, apesar do domínio, uh, falhou em, te, criou, teve muitas dificuldades para entrar na, na, na defensiva Boa Visteira. Mas eu acho que golo, a importância do golo é determinante. É mas uma das coisas que quem está no estádio, e eu, eu penso que isso também passa, um bocadinho a imagem daquilo que foi o United com o Liverpool, também passa, é que depois do, do Paulinho marcar o golo, o Paulinho tem uma música. Uh, lá no, no Sporting, e é impressionante o, o, uh, o envolvimento da, da massa adepta com, com a música e com, com o momento do, do golo, que na altura foi o Iócaras, uh, mas depois ele faz o 2 a 1 um, E esse pá, é impressionante. Uh, uh, portanto, e isso também cria, dá, dá uma, uma confiança. E um, eu acho que é normal: as equipas, com, uh, com o apoio vindo do público, uh, crescem. Uh, e parece que as coisas se tornam mais fáceis. Uh, parece que és embalado. Uh, és empurrado para que as coisas corram bem. Pro, não sei bem o -o. Que, or, sim, sim. No, não sei o que é que tu. Não, eu ia ao Nuno, porque justamente quando estás a dizer isso, estás a dizer que há, há uma relação e há, parece-me, quase de amor-ódio com o Paulinho. Uh, e e o, a música cria ali um embalo. E, uma... e o Nuno sabe muito bem, soube ao longo da carreira, o que era tão depressa ser sim, sim. o ídolo absoluto como toda a gente se meter com ele. Percebes essa sensação que deve passar também pelo Paulinho, Nuno? Sim, sem dúvida. Eu, a vida do, dos avançados não é fácil. Uh, e, e, portanto, normalmente, quando as bolas entram. Quando as bolas entram, uh, és adorado. Quando, quando falhas, quando não fazes gols, uh, gostam, gostam menos de ti. Uh, eu acho também o facto de uh, eu acho que quando Paulinho joga com, com Guiocas, ele, ele descai sempre um bocadinho mais para, uhum. para, um, para a esquerda, não é? Uh, eu acho que até são, se complementam um ao outro. Paulinho e Guiocas são jogadores diferentes. Acho que cai uh, demais, Nuno, Isso é a minha opinião de quem está na bancada. descaí demais, acho que sim à esquerda, Sim, para faz, a esquerda. Muito da, da, faz muito também das faz muito também das zonas que, que, vezes. que ele gosta provavelmente de, de estar, não é? Mas terá a ver se calhar com o facto de, de usar bem o pé esquerdo, porque ele é um jogador que mesmo quando não não faz gol trabalha muito sempre para para a equipa, é um jogador que que se dá sempre que se entrega muito bem ao, ao jogo e acredito que se calhar essa essa o descair dele para o lado esquerdo deve ter ali um é trabalho do, do, é do treinador uh, e, que, e que permite depois também a chegada de outros jogadores, não é? O, o próprio Morita e ontem na segunda parte uh, acho que Bragança também. Entrou muito uh, bem. E queria assinalar, o, queria assinalar o Bragança porque é um jogador que eu pessoalmente sempre, sempre gostei, também... Uh, Seguiu sempre desde, desde o seu tempo de, de formação e ele sempre teve qualidade. Uh, teve, teve, infelizmente, uma lesão, uma lesão grave e parece-me que uh, está a voltar ao seu, ao seu, ao seu melhor nível, com, com muita confiança. Felizmente, a lesão já foi ultrapassada e acho que na segunda parte ontem ele, ele foi um elemento preponderante para, para o Sporting também conseguir uh, o resultado que, que conseguiu. Uh, Paulinho. É, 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 fazendo golo é o maior não fazendo golo já não já não vales, já não vales tanto é, é mesmo assim a relação entre os adeptos e os, e os avançados porque os adeptos querem, uh, querem independente de, independentemente de como e, e quando e onde querem ver a bola entrar na rede. não queria deixar de, de, oh, Ribeiro, não queria deixar de, de, de referir aqui dois aspectos naturalmente que as figuras maiores acabam por ser o, o Jócares. E o Paulinho, mas uh, o Nuno referiu ali dois, dois jogadores. Para mim, o Maurita é impressionante. Sim. É impressionante. Joga muito. Joga muito. Eu cada vez gosto mais da, dele a jogar. Pelo aquilo que dá ao uma jogo uma qualidade pá, do, passa. do passe, e não, e passa seja as curto, locações. Seja longo. Pá, muito bem, o gajo. Eu gosto muito. E esta entrada de Bragança foram 45 minutos muito bons. Entrou muito bem. Entrou muito muito. bem não, sei deu... se não foram os melhores 45 sim, minutos sim, sim. de Daniel Bragança. E deu, deu, deu segurança, deu passe, deu, deu equilíbrio. Deu, pá, chegou às zonas de finalização. Quase que marcava, até se desvia da bola no lance do último golo. E... Deixa-me só aqui completar o que o Barbosa está a dizer com números. Bragaça entra na segunda parte, faz 33 ações com bola, apenas 3 passos falhados, 7 duelos ganhos em 9 disputados. Sim, sim, olha, não, tinha, não estava. Não, bem, não, não, bem, tinha, é? não, tinha, não tinha visto isso, mas estive lá e tens a perceção clara do que é que, do que, é que aconteceu, do que é que, do que é que ele deu à equipa. Eu acho que isto é bom para ele, uh, porque tem tido, tem tido algum tempo de utilização, mas se calhar não aquele que ele esperava, porque também Hulman e, e Morita têm sido a dupla preferencial e bem. Porque tem estado muito bem, mas acho que isto é um ótimo sinal para, para Ruben porque realmente eu acho que não havia dúvidas relativamente àquilo que era a qualidade de, de Bragança, mas realmente os outros estão, estão melhores e estão, estão bem, não é? Já o Wilman ontem entrou ali numa espécie de espírito do Boa Vista. Que foi, é que eu acho que essa, essa primeira parte não era, por isso é nome. que eu digo a primeira parte não foi boa e o Sporting também entrou por um caminho que às vezes não faz sentido. É, é o, é o e ele saiu logo ao intervalo. Já tinha amarelo. Tinha o um amarelo aos 32. Ah, exatamente. Uh, acredito que tenha sido por isso e também pela própria. Eventualmente já estava na, na, na cabeça do Ruben, eventualmente a gestão, mas a questão do amarelo acho que acelerou o processo. Agora betem-se as seleções, já voltaremos a ter campeonato no, no fim de semana de 30. O Sporting vai à reboleira, uh, antes do Derby de Alvalade que pode decidir uh, o do campeonato. Sim, mas do, dois o, dois, o sim. do campeonato é. é sim, mas é eu, acho que, eu acho, que, acho que o de Alvalado o tem, tem tempo porque. Depois Existe um jogo antes e sabemos a importância que foram as a palavras do de... embaixador de uh, É Jogo a Jogo. Sim. O, o Barbosa, <laughs> não, a é que o Barbosa quer dizer é a questão do lastro. O lastro que o jogo da Taça pode, pode ter. Uh, um amigo meu Benfica lembrava-me que uh, na semana antes dos lendários históricos 6 a 3, o Benfica jogou com quem? Com o Estrela da Amadora e empatou. Uh, portanto, o lastro às vezes não quer dizer nada. E quando for o derby. Uh, e o Sporting ainda tem um jogo para fazer. Não, mas o que, mas eu, eu, o que eu estou um a dizer é não vale a pena estar a falar do, do outro jogo quando há um jogo antes e com uma importância. Quantas que... vezes vais ouvir falar do derby antes mesmo do jogo da, da Amadora? Todos os dias. Uh, bom, eu antes, vou falar desse derby. Antes desse jogo. O Benfica, no rescaldo da entrevista de Coxo, ganhou 1 a 0 ao Casa Pia, uh, em Rio Maior, com um gol de Artur Cabral. Uh, Schmidt diz que quando se dá uma entrevista daquelas não se pode ficar na equipa. Já hoje, mesmo antes de entrarmos aqui para, para o podcast, uh, Coxo veio ao, ao Instagram e às redes sociais dele, mas ao Instagram seguramente tem aqui à frente as declarações dele. Ele diz basicamente que respeita, em primeiro que tudo, o treinador e toda a gente do clube, uh, mas que os detalhes interessam uh, e ele diz que. Uh, Podem ser, as, as pessoas podem ser críticas umas das outras e que ele discutiu a visão que ele tem uh, e que tornou pública na tal entrevista na Holanda, discutiu essa visão uh, dentro do clube nos meses recentes. Portanto, desmontando a ideia de que isto é algo que caiu de surpresa no Seixal e nunca foi ouvido internamente. Ainda assim, um, queria a vossa opinião sobre isto. Nuno, uh, uma entrevista destas, nesta altura da época. É. Sim, eu, eu, eu uh, vi, vi o que o Coxu uh, falou, falou hoje uh, e retive também que acabou por não pedir desculpa, uh, o que me parecia se calhar indicado, uh, face, ao, face ao contexto. Uh, percebo as suas razões e quando ele diz que, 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 que a situação não é nova e que já tem se calhar discutido uh, internamente, como tu disseste, uh, essa situação... Uh, ok isso é uma coisa outra coisa é, é depois uh, falar na, na praça pública o que eu acho que, que não foi correto da, da parte da parte dele porque uh, é um, é um grupo um, o futebol uh, tem tem um grupo tem, tem colegas tem um balneário uh, e acredito que tem que, que tem, tem que existir uh, as suas regras uh, uma coisa é tu dás uma entrevista eu não sei até que ponto uh, o que pode se calhar agravar ou não uh, a situação se a entrevista foi consentida ou não pelo, pelo clube, não é? Porque hoje em dia uh, sabemos que os jogadores para, para falar uh, a maior parte das vezes, ou quase sempre, tem, tem, tem que ser combinado com, com o clube com a, com a devida autorização do clube. Portanto, uh, desconheço se foi ou não, uh, deixa-me só interromper, que, ao... de tudo aquilo que eu li. A entrevista não foi autorizada. Ou seja, não foi autorizada pois. porque nem sequer estava prevista por parte do, do, do Benfica. Claro. É, posso Parece-me parece também. Errada, mas ser, foi tudo o que eu li foi sobre isso. Ser, ser pior ainda, não é? Porque não tinha autorização. Depois, desde o momento em que um clube autorizou o jogador a falar, depois o, o jogador é livre à partida, é livre de falar aquilo que bem que que vem lhe apetece, X, sabendo de antemão as consequências as consequências que terá uh, das, sua, das suas declarações. Eu acho que não foi, não foi correto, não foi o melhor momento para falar. Uh, João Mário, uh, uh, calhar, resumiu muito bem uh, pelas palavras dele na flash interview, mais ou menos como uh, ele, é, ele está a crescer, é um miúdo, e, e, terá, e terá tempo para aprender com, com os erros, mas não me pareceu, foi, foi, muito, foi muito correto a parte de Coxu, se de está descontente uh, com a maneira... Uh, como como o Roger Schmidt olha para ele no campo ou, ou se não está a meter na posição, porque ele, ele no PSV jogava com, com três médios e o Benfica, uh, a maior parte das vezes, hoje em dia, não joga com três médios, ou seja, tem que haver ali, se calhar, uma, uma, uma adaptação dele próprio uh, a um novo sistema, a uma, uma nova posição, mas isso faz parte, faz parte do futebol. Se ele está descontente, é com o treinador e com, e com a administração do Benfica que tem que falar e não vir para... Para a Praça Pública, na minha opinião. Estamos todos de acordo sobre isto, Pedro? Completamente. Eu acho que, que Coxo teve mal. Claramente mal. Um, tem, tem frases do género a não sentem a devida importância, não lhe dão a devida importância. Uh, não sou do tipo de pessoa que está a murros na mesa, faz exigências, mas talvez tenha sido modesto no papel que me atribuíram. Schmidt dá-me todo tipo de tarefas isso se é algo que não é necessário, caso queira estar a partir das minhas, das minhas qualidades. Arranjo soluções em campo por mim mesmo. Portanto, já Portanto, eu... Parece... Moral, não, não precisa de treinador é, Precisa o de jogar o Exato Pá, Precisa de jogar Está a parte de jogar em é, várias posições Está irritado e desapontado Só uma forma de, destas coisas é tu treinar mais e melhor jogar bem Uh, e falar com o treinador se, se assim o entender porque da mesma forma quando eu, é, é aquela questão de tu jogas uh, vais perguntar ao treinador porque é que jogaste não, quando não jogas vais perguntar olha, porque é que eu não jogo, mas não faz sentido quer dizer, eu, porque acho que é assim eu já estive no banco e não fui perguntar porque é que uh, porque é que não jogo porque acho que também não vou perguntar quando jogo e que foi, invariavelmente foi a maioria das vezes mas acho e de uma, que, uma acho, forma injusta, claro uh, acho que é, não, não, justa quando eu, eu, <laughs> eu jogava Estás tá a trocar, uh, portanto, acho que ele teve mal, acho que não, e, e não percebo o alcance de, destas palavras ou desta, desta entrevista. Não, não, Faz-me faz um bocado de confusão. Não gostava de deixar de dizer aqui que gostei do, da, da, da forma como o Schmidt uh, geriu a situação. Nunca é fácil quando tens um jogador com, esta, com este destaque, pelo preço que custou, pela qualidade que tem. Eu, eu gosto particularmente de, de Cox, como sim, temos, tenho vindo ao longo temos, da Desta época a falar, mas parece-me que uh, Schmidt esteve teve bem, tranquilo. Nunca é fácil lidar perante o grupo uh, com alguém que tem este, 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 estas este palavras e, este, e algumas delas contra o treinador, basicamente. E portanto acho que ele geriu bem antes, acho que fez bem aquilo. Foi no dia, ele tinha a conferência e voltou a frisar a mesma coisa. O foco dele era o jogo, podemos dizer o que quisermos, mas acho que de alguma forma uh, passou por cima. Uh, e, também ajuda, e também ajuda quando se ganha claro. e as coisas uh, se vão compondo. Claro quando chegar, acho que a ausência dele do jogo, ou retirá-lo do jogo, acho que, acho que é bem. Neste particular, acho que, do meu ponto de vista, acho que o Benfica fez bem, porque ninguém está acima da equipa. Eu acho que muitas das vezes há aqui um egoísmo por parte, e não estou a falar especificamente do, do Cox, acho que no futebol, Nuno, acho que concordas com isto, às vezes há um egoísmo muito, muito próprio. De, de um ou outro que acha que está acima de, de, alguma, de alguém, da de equipa, e não está, por muita qualidade que tenha. E portanto, às vezes parece-me que esta, esta forma de gerir estes, estes egos é difícil para o treinador, é muito difícil. Uh, já era difícil no meu tempo, uh, as coisas foram evoluindo, acho que para pior, cada vez mais. Acho que as coisas são difíceis para. O papel do treinador uh, hoje em dia é um papel cada vez mais difícil. Uh, não sei se concordas com isto, Nuno. Ou vocês também, mas uh, acho que é uma sessão que os treinadores têm que lidar cada vez mais. Portanto, acho que, uh, do meu ponto de vista, do lado do treinador e, do, e da própria, do próprio, imagino eu, da estrutura, da estrutura do Benfica, acho que houve uma boa gestão. Veremos qual será a conversa, ou veremos como vai decorrer a conversa uh, quando ele voltar. Quando ele voltar, segundo, segundo Cox, segundo, desculpa, vai estar segundo Schmidt irá conversar com ele. Portanto, mas há aí uma janela de oportunidade para acontecer mais fezes. Porque os jogadores, ao estarem ao serviço das seleções, não quer, que esteja, não quer dizer que estejam fora da alçada dos regulamentos internos dos clubes. Isto só para situar as pessoas lá em casa. Há um regulamento interno de clubes, hoje em dia, todos os clubes grandes têm. Não, hoje e em dia já há. Não, não, mas espera, que inclui redes sociais, comportamentos e boas práticas nas redes sociais, a questão das entrevistas, tudo isso está e é do conhecimento dos jogadores mal eles chegam aos clubes e portanto as, as entrevistas têm que ser autorizadas, têm que ser acompanhadas e acima de tudo têm que ser geridas quem gera a comunicação do clube sabe qual é o momento do clube quem são os jogadores que jogam, que não jogam que estão na azia e portanto às vezes diz não, este jogador agora não fala, fala mais daqui a uns tempos, exatamente para evitar este tipo de, de, de que depois as coisas saiam cá para fora e sejam um bocadinho uh, incontroláveis. O que é que pode acontecer? Se ele estiver mesmo na Asia, e como as palavras dele hoje no Instagram e o Nuno reforça isso, ele não pede desculpa em, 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 em circunstância alguma, eu posso acreditar que, estando ele ao serviço da seleção, na seleção quem é que tu encontras? Os jornalistas do teu país, Há alguns dos quais com, tu, com quem tu tens uma maior ligação. Ou a quem tu podes sugerir que te façam determinada pergunta numa conferência de imprensa? Porque eu imagino que, ao serviço da Turquia, assim que ele se sente numa conferência de imprensa ou numa flash, lhe vão perguntar sobre a situação do Benfica. Sim, claro. Eu acho que aí é um, é um bocadinho por aí. Em relação à questão de, de, de Schmidt, se ele sai bem, eu acredito que ele tenha vontade de estar o balde, não é? E acho que ele se conteve <laughs> muito. porque eu está acho bem. Eu acho que é de, de, um, de uma falta de lealdade para com o clube, o treinador e a equipa. Isto porquê? Porque ele pode ter dito tudo o que disse internamente. Então se já disse, não tem que o dizer para fora. Porquê é que ele tem que o dizer para fora se e ele já disse aos Schmidt. E ele joga sempre. Ele tem que viver com as regras que tem, não? porque senão para isso não aceita a profissão mas que joga, tem. Mas não, não, não tem a importância que tem, então, não, mas questão, que existem outros, existem existem está, outros não é? há, há os que têm mais importância. É é é então, é basicamente isto é só uma questão de miminho, é, porque ele diz e vem comparar com os clubes é, holandeses tudo, e não acredito é. de todo nisso, porque estamos a falar de um Benfica, não estamos a falar de um clube qualquer, da questão da organização nos clubes grandes. Existe uma coisa chamada Departamento de Apoio ao Atleta, que pode ter vários nomes conforme o clube. Tratam-lhes de tudo e andam com os meninos nas palmas das mãos. E ele vir dizer que no Benfica não se sentiu importante e acarinhado e que na Holanda é que era, acho isso de uma deselegância absolutamente Eu brutal, acho que estão, porque isso não tem só a ver com o Está a porta, isso aí não tenho dúvida nenhuma que isto, isto é o início de um processo e tal como tu dizes, e bem, que no, no futebol atual existe toda essa estrutura também existe o contrário também existe uh, uma estratégia por exemplo dos empresários e isto é com certeza Sim. feito de acordo com os empresários aí, para abrir a por porta aí, para, por... para ir à vida dele não é e é por aí sem, sem conhecimento de causa não é Porque, mas ia pegar nesse tema nesse, tempo, nesse assunto juntando juntando aquilo que o Barbosa que o Barbosa disse hoje em dia hum, os jogadores, os jogadores, os clubes, o próprio futebol em si está está um pouco diferente nesse sentido de que não jogamos ou não somos aposta ou se calhar o treinador não está ou nós não estamos a sentir que o treinador não conta conosco e o primeiro pensamento em vez de ser aquele de treinar mais ou falar com o treinador sobre qual seria a melhor posição para ele em campo ou, ou uh, se calhar provar ao treinador que ele está errado e que, e que ele uh, se, uh, é a melhor opção para, para jogar, uh, há um descontentamento e, e um, um, uma busca, uma busca de, de, de soluções que sejam logo a saída do clube e procurar outro clube rapidamente para, para seguir a carreira. Uh, não, não é caso único, e se calhar uma das formas é, é provocar essa, essa saída, não é? Ou por, por alguém que o aconselhe, hoje em dia também os jogadores, e há sempre uma ou outra pessoa naquilo na, que é o, o entorno, ou as pessoas que estão à volta do, do, do jogador, seja, seja empresário, às vezes seja, seja um amigo, ou advogado, ou a própria, a própria esposa, ou pai, ou a mãe. Há sempre ali uma outra pessoa que tem uma maior influência sobre, sobre um jogador, um, e, e essas próprias pessoas muitas vezes também não estão a ver, a ver não o panorama, o, o panorama uh, em, visão, em visão macro, não é? estão a pensar, uh, uh, se calhar no, no, naquilo que é uh, um, um maior encaixe financeiro rápido para, para o seu jogador uh, e, e, e portanto não, também, não, também não ajuda. Uh, mas há, há, eu sinto uh, que há, que há essa, essa, essa maneira de olhar para o futebol hoje em dia uh, muito mais se calhar despreocupado, ou seja uh, se o treinador não não, não conta comigo ou não, ou não me põe a jogar eu vou é para o outro lado uh, em vez de, uh, às vezes o problema está nele pode estar nele o problema Exato. <laughs> e, e tentar perceber ou tentar dar mais para convencer o próprio treinador Uh, uh, a apostar mais vezes nele é? mas aqui 30... é uma questão eu acho que é um bocadinho é um bocadinho isso é, é ele se calhar não sentir uh, não se sentir tão acarinhado ou, ou se calhar ele próprio como... vamos uh, é a minha opinião não é ele também foi um encaixe financeiro grande do, do uh, um encaixe não foi um, uma aposta Incaixe financeira para o que o Benfica, um investimento um investimento que o Benfica fez não é e, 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 e na minha opinião ele também ainda não mostrou uh, todo todo o seu potencial que existe e que, e, e que eu considero um bom jogador uh, ele se calhar pensaria que chegava e que pegava destaque e queria ser o uh, mas o pegou destaca Nuno da não vais desculpar pegou hoje, ele, sim, sim, só ele, só, tem, ele, ele tem, é duas titular, vezes não, tem não. Não, exatamente ele tem em 34 jogos sim. foi 28 titular e seis suplentes meu amigo ele joga, ele ele joga jogou, sempre. Ele jogou, agora ultimamente é que o, o, ele não gostou o, de, de não, pá, não ter jogado no. Agora eu acho que o, tem a ver com um bocadinho que, o que é, a importância que tem na equipa e é o estatuto que, que ainda não adquiriu. Houve ali um outro jogo que eu, se calhar pensaria jogar a titular e não jogou, deve ter, deve ter sido por aí. Uh, mas o, o Roger Smith tem feito uh, da maneira que. que que ele quer, essa, essa gestão também de todos, de todos os jogadores. Há, como é óbvio, há, há muitos jogadores, há, o Benfica tem um excelente plantel e o Roger Smith tem à sua disposição várias opções para aquela posição e, e o treinador é sempre soberano nas suas, nas suas escolhas. Dito isso, eu acho que, eu eu acho acho que, ele, que... ele queria, eu acho que ele, número 10 à chegada, eu acho que ele queria ser o Di Maria da época, teve azar. Apareceu outro Di Maria. Ah, bom, não vamos prender-nos aqui. Vais prender aqui não, já... mas, tem, mas Benfica tem um problema. Já, pois tem, tem vários. É, falamos é, desses problemas. Deste... O Benfica ganhou 1 a 0. Uh, nós já dissemos aqui várias vezes que o Austin jogou em várias posições, menos a guarda-redes. Mas ontem ensaiou. Uh, ensaiou ali. Fora o, da posição, o, mas, mas ensaiou. E, <laughs> e ao que parece, fora do campo também. Uh, aquilo foi muito, muito tremido. No limite ali, não é? Mas falar em tremido, deu-me ideia que quer Austin, quer João Neves, estão a ao estouro. É só uma ideia que eu tenho. O Benfica ganhou 1 a 0. Que tal foi o jogo, Pedro? Não gostei. Ah, quer dizer, foi mais do mesmo. Não, pois foi. Não, podias dizer, não, há aqui uma mudança clara. As coisas não mudam com o estalar de dedos, não é? nem cai do seu. Pronto, e na primeira parte, o Casa Pia tem mais oportunidades que, que o Benfica. Tem mais oportunidades que o Benfica. Ah, e conseguiu sair bem. Acho que a segunda parte. É uma coisa que eu, e, apesar de eu dizer estas coisas todas, eu vou dizer aquilo que eu gostei. Eu gostei da forma como o Benfica entrou na segunda parte. Não isto dizer o seu contrário. Não, não, não. É que tu, o que tu tens visto é que muitas das vezes aqui. É deixar correr as coisas e às vezes aquilo ah, vai acontecer. Acho que o Benfica foi atrás no início da segunda parte. Foi atrás. Uh, mais pressionante, o Casa Pia não conseguia sair e esse eu acho que eu ali pá, Não sei se é um um toque a reunir, porque na verdade era preciso fazer algo mais que aquilo que foi a primeira parte, e portanto essa, esse início da segunda parte não se materializou, é certo, acaba mais tarde com, com as substituições uh, e Arthur acaba, acaba por fazer o golo, uh, mas acho que por aí acaba por depois ser melhor estar, melhor, estar melhor no jogo e acaba por vencer com justiça. Agora, aquela primeira parte de uma forma geral, mal, uh, melhor o caso Pia, mais organizada, sair com com critério a criar dificuldades uh, acho que driblou bem em dois momentos uh, às vezes é importante uh, e na segunda parte acho que o Ben fica melhor sem grandes oportunidades é certo mas uh, mas melhor depois na, na segunda parte e eu acho que acaba por vencer com justiça Nuno Artur Cabral resolve sim foi um grande um grande lance individual e foi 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 uma excelente finalização bom bom golo de Arturo Cabral, que foi também uma, uma, uma substituição feliz de, de Roger Schmidt, concordo com, com o Barbosa o Benfica acelerou o jogo acho que acelerou o jogo na segunda parte uh, porque tinha, tinha, tinha que ir à procura da vitória e portanto uh, já só faltavam 45 minutos e, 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 e não quis perder tempo no sentido que na primeira parte uh, estava se calhar uh, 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 também culpa do Casapia que fechou ali o Benfica uh, Gosta e muitas vezes até, até abusa de, de procurar o corredor central e o, e o Casa Pia uh, fechou ali muito bem essa, essa zona do terreno e, e depois uh, conseguiu até duas ou três vezes na primeira parte uh, criar algum perigo em, em, em transições. Estão a lembrar de um, de um lance de Filipe Cardoso que uh, cruzamento salva do do. Leonardo Lelo, em que, que o próprio Casa P podia ter inaugurado no marcador, o Benfica não, não, não esteve bem na primeira parte, mas na segunda uh, incutiu outra, outra velocidade, uh, nem sempre bem, mas uh, essa mexida também foi, foi a saída também de, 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 de Florentino, uh, essa, essa quase dupla uh, substituição uh, quando da entrada de o Arthur Cabral, e Arthur Cabral mexeu, mexeu, com, mexeu com o jogo uh, e depois foi, foi um lance também de inspiração individual de Arthur Cabral, que fez, fez um grande gol. Acho que o Benfica acaba por merecer, por merecer ganhar, ganhar o jogo por aquilo, sobretudo, que fez na segunda parte. Não é que tenha feito uma grande exibição na segunda parte, mas fez por, por criar mais oportunidades e por ir à procura do, do, do resultado. Por sua vez, o Casapia. Uh, inverteu um pouco os papéis na segunda parte, eu também provavelmente sabia que o Benfica ia ter que ir, uh, que ir atrás do resultado, mas nunca conseguiu, uh, de uma forma uh, mais concreta, uh, incomodar, incomodar o Rubinho na segunda parte. Estava aqui a ver a, a questão do COX, com que começámos e estendemos-nos um bocado nisso, mas estava a ver que. Em princípio, Cláudio, Florentino e João Neves vão ser titulares agora nos próximos tempos. Fica mais difícil também Coxo entrar na equipa, é? o na... O João... O João não, Ou O próprio João Mário, o João Mário bem? Não, o próprio João Mário nessa dupla que estás a falar. Uhum. Eu acho, vou dar a minha opinião antes. De... Eu acho que uh, Florentino e João Neves há... é uma dupla mais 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 contenção. consistente, Vai contenção. Robusti. Acho que fa... acho que o Benfica precisa de algo mais. Na minha opinião, mas isto é apenas a minha a minha leitura. Claro. É. Eu, eu acho que depende um bocadinho dos jogos e é aquilo que nós às vezes não temos visto uh, ou seja, temos sentido pouco, pouca adaptação dessa dupla de meio campo àquilo que são as dificuldades do jogo por parte de Roger Schmidt eu acho que se calhar faz, faz mais sentido que tu jogares com, com Florentino e com João Neves quando tens adversários que têm muita bola que correm muito e que, que te oferecem muitas dificuldades e acho que se calhar tinhas que ter uma, uma dupla mais João Mário e João Neves e mais com Coxo lá na frente quando são jogos em que a partida do Benfica terá sempre uma supremacia uh, maior. Agora, uh, em relação ao jogo de ontem do Benfica, acho que João Neves, não... eu percebo o que é que tu estás a dizer, ou seja, acho que o Benfica, com aquela coisa está a dar o estouro. acho que é, é, é muito abuso, abusa-se muito daquilo que o, que o miúdo pode fazer, mas é muito novo. Tem muita alegria nas pernas. <laughs> Isso aquilo é, é mau para nós. Se nós corressemos metade do que aquilo que, nós corre, que ele corre, com a nossa idade de Ribeiro, falecíamos. Sei, mas não. ele, em princípio, está tudo bem. Eu acho que ele é, é muito a alma deste Benfica, que é um Benfica que é. Que não emociona, que não, que não galvaniza, ou seja, não percebes que não está bem. O, o grande entusiasmo vai ganhando, ontem, eu não, acho não que o maior entusiasmo sabe. ontem vem por parte das bancadas dos adeptos do Benfica que levam um bocadinho e tentam Sim, porque puxar acreditam, a Sim, que, na verdade, porque acreditam. a pessoa na a, a a a a tabela, eu ia dizer isso, é, é isso uma Quando olhas para a tabela está um pouco, mas isso são os números. Isso ajuda. E isso ajuda, porque, quer dizer, nós já vimos equipas serem campeãs sem deslumbrarem. Nem estou a falar de equipas do Benfica, equipas, ponto, sem deslumbrarem. O que interessa é a matemática. Dos números. Isso acontece, o Benfica ganhar em alvo lado. Exato. Fica a faltar muito pouco <laughs> e tudo pode acontecer <laughs> no exatamente. meio destas... desta loucura toda. Portanto, o que interessa é a dos números e o débito do Benfica, como tu disseste nesta tua brilhante abertura do nosso podcast de hoje, tem que olhar acima de tudo para os factos, vais jogando bem ou mal. É como dizia a canção do Fernando dizia... Santos, não é? Sim, sim, sim. O, o que interessa é... que é muito... Sim, mas eu percebo eu? que tu olhas e tu vês, tu... tu não vês aqui rasgos, não vês aqui criatividade, não vejo. Eu vês muito pouco. O que é que tu vês realmente? João Neves, dar, João Neves a dar tudo. Não, não, isto aposta a questão também individual. Estabiliza. O João Neves a dar tudo, porque está em todo lado e perde, faz um, um passo errado. pelo menos para conseguir acelerar o jogo. A segunda parte, conseguiu sim. Conseguiu mudar o ritmo do jogo, claramente. Claramente. E tu constrói. vês Auschwitz também a cumprir. E, porque parece que está, e, e está bem e rende e faz, parece, faz bem o seu, o seu trabalho. Mas coletivamente, e fica. Tem ali Olha, vários vamos problemas. Vamos avançar, vamos para o Dragão, o Porto, tal como o Sporting, que esteve a perder. Uh, neste caso, o Porto com um autogol, mas deu a volta e ganhou, ganhou largo, 4 a 1. Ao contrário do Sporting, foi para o intervalo a perder o Porto. Uh, o Vizela ficou com 10 logo a abrir a segunda parte. Uh, Falou-se aqui de João Neves como alma do Benfica. Eu arriscaria dizer que nesta <laughs> altura Francisco Conceição uh, entrega muita alma à equipa. Uh, empatou, o golo, o, empatou o jogo com um grande gol. Uh, e depois só deu o Porto até ao fim uh, mas um jogo difícil uh, que só contra 10 é que se desembrulhou para, para o Porto e o que cresceu não em termos de tamanho, porque é o que é, como o João Neves não cresce mais, <laughs> mas uh, o que cresceu Francisco Conceição ao longo da época, Cláudia Eu tenho duas coisas para dizer, acho que o momento do jogo tem, para mim são dois a expulsão e o golo logo sim, a seguir, sim, logo de, a seguir. De, de Francisco Conceição ajudou claramente acho que ajuda, a partir do momento em que aquilo se desbloqueia e, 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 e há o Vizela com menos um jogador siga, vamos embora eu acho que da parte do Vizela também há aquele reconhecimento que é, estás em campo, estás a jogar no dragão a vida já não é fácil, com menos um eu acho que animicamente é sempre muito difícil para, para as equipas, e já não sei o jornal ou o site onde li que é se um Conceição é o que é dois então. E ele já tinha tentado um movimento semelhante na primeira ele parte, um sido, sido esse ele, faz, ele, ele faz isso. É que o Galeno é. faz do outro lado, o Francisco faz ah. de, de, do lado direito, mete para dentro e depois. Eu acho que o Porto encaixou no, no, no sistema e na forma de jogar. E, e pronto. E acho que o Porto olhará seguramente para esta época e para alguns momentos da época onde desperdiçou pontos. Porque, mas isso todos, né? eu percebo que estás a dizer Mas, mas todos, com, claro. este, com este acerto que eu acho que tu tens com o Nico Gonzalez que é fantástico uh, com a dupla que ele faz com a Alavarela que estabilizou o meio campo depois de muitas tentativas com a estaca com o Grohid, desculpa, a direita, para a esquerda eu acho que este Porto assim e mesmo apesar de algumas fragilidades que o Porto tem, para mim não sou grande fã de vendel, mas isso sou eu até está a chamada a Seleção Na do seleção, Brasil sim, sim. mas um, eu, eu acho que este Porto uh, Sérgio diria agora que se houvesse mais campeonatos, se tivéssemos mais jornadas, o Porto poderia ter outra, perspe outra perspectiva. Nunca tirará a toalha ao chão, eu acho é que como se é para dois, se fosse só para um, se o Porto estivesse em segundo lugar com seis ou sete pontos de diferença, dizia já que não dizia nada. Agora, sendo para dois, acho sempre mais, mais complicado, agora acho que o Porto estará lá uh, até ao último dos últimos suspiros deste campeonato. Sim, sim, imagina que no derby há um empate. Uh, Ganhas enfim, pontos a todos. Ainda é, ainda é possível. Até, uh, Nuno, uh, o que é que achaste do Porto e, e, e desta gestão que o Porto faz de saber que qualquer equipa que perca pontos, nesta altura é muito complicado, mas o Porto então se perde um, um ponto que seja, uh, os objetivos de até chegar ao segundo lugar ficam comprometidos de vez, uh, mas o Porto soube dar a volta a um jogo complicado. Sim, nessa essa questão eu acho não tenho dúvidas em relação a, a que o Porto vai, uh, vai acreditar até onde matematicamente já, já não, já não foi possível e portanto uh, vamos, vamos como é óbvio ver continuar a ver a, a equipa de Sérgio Conceição a, a, a disputar todos os jogos e, e, e a querer, querer ganhá-los e a, e a não querer perder pontos uh, no sentido de ainda ter alguma, alguma alguma chance alguma oportunidade de reduzir a um, a diferença de pontos para, para os dois da frente. Um, vocês já resumiram tudo, acho. Que <laughs> Vamos embora, pronto. Outro. Também tens que sair, não é, Nuno? Ah, tens que ir ok. embora, não é, Nuno? Eu por acaso tenho que ir embora. É pronto, que, pronto olha, vou, eu embora. vou libertar. Espera, não, não, por causa o da aposta porto, dele. É aposta. Não, não. Sim, sim, sim. não. Vou libertar-te, mas não sem antes vermos, espera aí. Mas o no nosso Vamos ao separador. Ninguém acertou, o River. Ninguém Vamos acertou. ao separador. Ninguém. Placa, é a aposta na desportiva. O okay, que? O menino da Fava também não acertou? O menino da Fava não. Ah, deixa lá. <laughs> não me deixaram falar do Porto. Ei, fogo. Olá, não, é fogo. Não, é só porque estás, estás, estás apertado de tempo. Tens dois tá, minutos. Sim, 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 vamos embora. Erraram. Ah, resumir, erraram todos. todos. Ei. <laughs> erraram todos. Portanto, Pedro Ribeiro tinha a aposta Atlético Madrid-Barcelona, tipo de aposta, número exato de gols do Barcelona, disseste dois. Aí, pá. Foi por um, é? Não aconteceu. Mas um. Contratualmente atualmente é do Atlético Madrid ah, Portanto ah, devia valer ah, ah. Nuno Gomes, Manchester United de Liverpool Dizia, exatos e golos Do Manchester, ele disse um Não, era um que, Quantos claro. gols serão marcados aos 120 minutos Pronto, hum. uh, também não acertou E Pedro Barbosa Tinha o Yamagata ah. uh, Com o Kofu, da segunda liga japonesa Tipo de aposta, 1x2 um no tempo Regulamentar e se ambos marcam sim. Ele disse dois e disse sim Acontece que também não aconteceu eu não acertei. Que não, aconteceu. Ambos, ambos e, não marcaram. Ambos não é, marcaram. Não marcaram. É é ambos muito, os dois. É muito bom essa. E portanto, bom jogo. Não, pontuou não, não pontuou ninguém. Não pontuou ninguém. Deixamos já dizer que a Fava já foi lançada no Instagram do placar. Barbosa já lidera. Eu, eu não consigo entender isto. <laughs> é porque as pessoas percebem quem Sempre merece frente, a Fava. <laughs> Olha, eu vamos digo. dispensar o Nuno Gomes. Vamos, para ele não Até quinta-feira. Nuno, Nuno, boa viagem. Boa viagem. Um abraço. Traz, uma, traz, Obrigado, traz uma surpresa é para o Coates já que, que estás no Uruguai, está bem? Exato. Pronto. Traz qualquer coisa, um de cinco, ah, é? qualquer coisa. traz qualquer tá coisinha para ele. Um abraço, um abraço Nuno. Um abraço. Nós vamos onde? Vamos pôr outro fez ah, o separador e vamos, vamos ao Cagando Gol. Sim. A Placar, aposta na Desportiva. Só queria dizer uma coisa em relação à Liga. As três últimas equipas da classificação perderam. O Portimonense perdeu no Estoril. A vitória é muito importante o Estoril. Sim, sim. O Vizela perdeu no Dragão. O Chaves perdeu em casa com. O Vitória, o Moreirense deve ter assegurado o sexto lugar, bateu o Aroca uh, por 1 a 0. 1 -0. Uh, Portugal agora vai, vai jogar, vai ter dois particulares de preparação para o europeu. Uh, na verdade, três, porque tendo em conta que na seleção do Brasil estão o Vendel, Galeno e PP, está muita gente. Uh, e também está, estive a ver, está o Couto. Lembram-se de a jogar no Braga? Sim, sim, lateral. O lateral que está no. Sim, no lateral me só dizer uma seleção. coisa em relação à classificação. Do Famalicão, que tem 28 pontos, o Portimonense, tem 23. Tudo pode acontecer. Tudo pode acontecer, sim, sim. E ainda falta um novo jornal. Isto vai ser até ao fim. Tudo Ui. pode acontecer. Portanto, meus amigos, isto vai ser muito jeitoso. Portugal vai jogar dois particulares. Vai jogar na quinta-feira em Guimarães com a Suécia e depois na terça na Eslovénia. Em princípio, o Zalvic não joga. Uh, depois há mais três particulares, antes do Euro na Alemanha, uh, com a Finlândia em Alvalado, com a Croácia no Estádio Nacional. Isso vai ser, vai ser interessante. E com a Irlanda em Aveiro. Nós estamos num grupo chamado Grupo da Morte, para os outros. Uh, a Turquia, a República Checa e depois um destes, Grécia, Luxemburgo, Cazaquistão ou Geórgia. Uh, não queria ir embora, uh, primeiro de ser falado do Caganda Gol, mas também de só de dar uma pincelada no Manchester United de Liverpool, 4-3 após prolongamento. Uh, o, o United estava a perder aos 112 minutos e acabou por ganhar aos 120. Uh, já falámos um bocadinho sobre isso, uh, mas uh, quão engraçado vai ser quando o Coventry ganhar ao Manchester United? Na meia final. Não sei se viram o Coventry. Não, assim, não Foi eliminar o, com o Wolverhampton. Wolverhampton o não, ah, não viram. Sim, sim, não, eu vi, vi os golos, fez a parte final. Se acharam este emocionante, sim, sim, sim. Pá, o Wolverhampton estava à beira do FIA a é ganhar sim, também. Sim, eles marcaram os 90. Foi 90, mais, mais não sei o que. Exatamente, dois, foi Incrível. Mas. Só, ah, mas tem, bom, que a ganda gol temos ver. que ir. Deixa-me só dizer uma coisa com aquela voz que eu gosto de dizer: as meias finais da Taça da Inglaterra, para acompanhar. Na sua, Sport TV. É verdade. Que Olha, cagando é das gols. Quais é que escolheste é que dia tem que fazer -off. Escolheste escolhemos. Tenho que pedir. Escolhi três gols. Esta então. semana são da minha inteira irresponsabilidade. E vamos sempre pela ordem com que eles aconteceram cronologicamente. Francisco Conceição. Grande estádio do Dragão. Primeiro candidato. Em Rio Maior. Artur Cabral. No golo da vitória do Benfica. Segundo candidato. Terceiro candidato vem de Alvalade, mas é Macutá do, do Boa Vista. Portanto, são os três candidatos desta semana. Francisco Conceição, Artur Cabral e Macutá. Estão de acordo ou querem embirrar, Barbosa? Não, é isso. É, acho que é que é é isso. Pronto, então acho vá. Que é isso. Estão nas redes sociais da Sport TV pode ir votar na nossa... A aplicação da Sport TV vai lá votar. Quinta-feira, dizer duas coisas, outra vez, se ainda não ouviram desde o início, temos Seba Coatas connosco em estúdio e façam o favor de nos seguirem nas redes sociais, nomeadamente na página de Instagram do Futebol. É momento. Não é, não é, não é um favor, é ser bem informado. Uh, <laughs> até quinta. até quinta. Beijinhos, até quinta.